aí, melhorar com fé em Deus. Gente, hoje amanheceu o dia, ó, chovendo. Eu queria sair por aí, tem uns vídeos aqui que eu queria gravar pra vocês, né? Mas com essa chuva não vai dar. Então eu resolvi gravar esse vídeo aqui, porque algum tempo atrás eu fiquei de gravar, né? Falar sobre a minha saúde. E acabei que foi aparecendo tanto conteúdo bacana, e esse vídeo foi ficando pra trás. E como, né, vocês já sabem, que me acompanham, eu tenho um problema de hipertireoidismo. Problema na minha tireoide, né, que é quando a tireoide produz hormônio em excesso. Então, gente, como essa noite eu não dormi bem, então hoje eu amanheci daquele jeito, só o bagaço. Só o bagaço, mas vai melhorar. Eu fui em Araguaína ontem com meu esposo, gente, porque tava com uma bezerra doente aqui, ele precisava comprar medicação pra ela, né? Então nas lojas agropecuárias tem os veterinários disponíveis lá. E então ele trouxe a medicação, a gente ficou acordado aqui até mais de meia-noite, ele dando soro, fazendo medicação na bezerra, mas infelizmente ela não resistiu, tá, gente? Ela morreu, mas vida que segue. Então depois disso eu fiquei assim, a gente fica triste, né, gente? A gente cria os bichinhos. Então eu me senti triste e... né, meio que perdi o sono, fui dormir já bem tarde, pra fora, gente, sai. Vai deitar lá no barraco, lá no molha. Vai, pra lá. E aí, gente, o cachorro me desconcentrou aqui. Eu sei que eu não consegui dormir muito bem, eu levantei um pouco mal. Aí, vou falar pra vocês. Quando eu descobri esse problema meu na minha tireoide, eu passei na endocrinologista e ela foi e me receitou, né, a medicação, falou pra mim tomar durante 6 meses e voltar pra ela avaliar, né, fazer novos exames e mostrar pra ela. Quando eu voltei, gente, foi até um vídeo, um dia que eu fui fazer um vídeo de compras lá em Araguaína, que eu falei, que não sei nem como que eu gravei aquele vídeo naquele dia, que eu fiquei muito mal com aquele diagnóstico daquela médica, né, com o resultado daquele novo exame que eu tinha feito. Ela falou assim pra mim que eu tava pior do que quando eu não tava tomando essa medicação. Fiquei 6 meses tomando a medicação e quando eu voltei eu tava pior do que quando eu descobri, né, o hipotireoidismo. Os níveis de hormônio muito alto. Ela falou, nossa, eu achei que você ia chegar aqui se arrastando. Ela perguntou o que eu sentia. Eu tava com muita insônia à noite, eu amanheci um dia tão cansada que parecia que eu não tinha dormido, entendeu? Então aquilo ali eu fiquei muito mal, ela ficou muito preocupada. Ela falou, nossa, você é muito forte, porque pelos níveis que tá teu hormônio, você que ia estar se arrastando. E dor na junta, gente, agora começou de novo. Aí, beleza, ela falou assim, não, mas nós vamos controlar, eu vou aumentar a dosagem do teu remédio e vou te passar um remédio pra ansiedade, que eu desenvolvi até ansiedade, gente. Sério, tem um problema sério de ansiedade, é terrível. Só quem tem ansiedade aí sabe como que é complicado lidar com ansiedade. Então, graças a Deus, eu tenho essa terapia, assim, com plantas, isso me ajuda demais, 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 vem mais controlar. E ela passou essa medicação, né, pra ansiedade. Eu tomei o Toureste, né, receitado pela endocrinologista. Gente, na primeira semana eu tive todos os efeitos colaterais do remédio. Sudorese, né, que é aquele suor em excesso, chega, pingava. Foi justamente quando eu gravei um vídeo no cajazinho, ali no pé de cajá. No dia que eu fui fazer aquele vídeo, eu quase não consegui gravar, tanto que eu tava me sentindo mal. Pra vocês verem como por trás das câmeras... muita coisa acontece que vocês nem imaginam, né, gente? Mas consegui gravar o vídeo. Enfim, aí tive... aí que agravou, né? Na primeira semana, um dos efeitos colaterais do remédio é aumentar a tua irritabilidade, o teu estresse, a tua ansiedade. Então eu fiquei muito mal. Depois de uma semana, gente, pensa na qualidade de vida que eu tive com essa medicação. Nossa, me senti super bem, acordava, nossa, muito disposta, sem mal-estar nenhum. Primeiro mês assim, depois, né, parece que os remédios já não fizeram mais efeito. Agora eu tô com uma dor terrível nas juntas, tô com aquela dificuldade pra dormir, gente. Aquele sono que não te revigora, aquele sono que você dorme, mas você acorda cansado do mesmo jeito. Enfim, e eu desenvolvi um cisto aqui no dedo. Eu, assim, ainda não mostrei essa questão pra minha doutora, né, minha médica, mas eu vou... agora, essa próxima semana, me consultar, já tá até agendada a consulta. E eu quero ver com ela se tem a ver mais esse probleminha que eu vou ter que correr atrás, né? De resolver esse problema de saúde, se for o caso de uma intervenção cirúrgica que eu vou ter que fazer. Eu vou tentar mostrar pra vocês, gente. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, tá? Ó. Tá vendo aqui, ó? O tamanho. Ó, quando eu faço assim, ó. Dependendo do ângulo, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha o tamanho que tá esse caroço no meu dedo. Conseguem ver? Então, esse aqui, ó,
me incomoda, dependendo do tipo de serviço que eu vou fazer, ele não fica doendo, doendo, mas qualquer coisa que encosta aqui dá um certo É, incômodo. como eu Então, eu li falei pra pra vocês você. que ela falou que minha situação tinha piorado, tal, aumentou a dosagem do meu remédio já do hipotiroidismo, do hormônio, e passou esse remédio pra ansiedade. Gente, tô olhando porque as vacas estão gastando ali, o Zé tá tirando leite, daqui um pouquinho ele vai descer com as vacas aqui, né? Aí ele traz o leite aqui, eu preciso desocupar aqui a passagem pra tirar o tambor de leite do carro. Então, gente, eu já fiz os exames novamente, tá bom? Semana que vem eu vou voltar em Araguaína. Provavelmente eu vou gravar um vlog aí, né, da compra mensal e vou falar pra vocês o que aconteceu. Ela vai avaliar de novo o resultado do meu exame, porque, igual eu falei pra vocês, no primeiro mês eu me senti bem, só que depois eu passei a me sentir super mal de novo. Tô com as dores aqui, ó. É muito. É complicado, gente. Porque aparentemente não tem nada, não tem problema nenhum aqui, mas dá dor aqui, ó, nos pulsos, tá? O hipertireoidismo, no meu caso, né, em particularmente. E aqui, vou fazer algum esforço, pegar algum peso, alguma coisa. Eu tenho a força, mas a dor me limita, sabe? A dor que dá aqui na junta. Mas vai dar certo. Eu vou passar lá, vou mostrar o resultado do exame, né? Passar no laboratório, pegar, mostrar pra ela. E aí ver o que que acontece, né? Se ela vai mudar a medicação, aumentar a dosagem. Porque eu tenho medo, sabe? De chegar a ter que fazer a cirurgia. Mas se tiver que fazer, a gente faz, né? Tá Deus aí pra, né, ajudar que dê tudo certo, Deus usa a mão dos médicos, né? Graças a Deus tem uma medicina aí para nos ajudar. E a gente é muito grato, né, pessoal da saúde aí, que são nossos heróis, igual eu sempre costumo falar. É quem nos socorre na hora que estamos doentes, com dor, com qualquer coisa, né? Graças a Deus. Então, gente, é isso. Eu queria aproveitar esse tempinho de chuva que tá aqui para mim falar sobre essa questão da minha saúde, né? Peço que vocês rezem por mim para que Deus restaure a minha saúde, para que fique tudo bem. E tá tudo bem, gente. É, eu acredito que com o tempo, com a medicação ajustada, vai dar certo. Só que o meu problema é crônico, né? É, igual a doutora falou pra mim, enquanto eu tiver vida, eu vou ter que usar essa medicação, tá bom? Mas eu acredito que eu vou ter uma vida normal, vou poder fazer minhas coisas, então é só gratidão a Deus, né? Tanta gente com um problema de saúde pior, então não tenho muito o que reclamar. Assusta, assusta, igual tipo essa questão aqui, se eu tiver que fazer a cirurgia, eu fico com medo. É uma coisa tão simples, gente, mas eu já passei por tanta cirurgia que eu fiquei meio que traumatizada. Já fiz cirurgia para retirar minha vesícula, né? Já passei aí por as três cesarianas, que é tudo anestesia raque. É, quando eu tirei a minha vesícula foi anestesia geral. Então, eu fiquei um pouco traumatizada, assim, né? A minha última cirurgia foi um pouco complicada a recuperação, mas vai dar certo. Vai dar certo, eu acredito muito em Deus e confio muito nos médicos, né? Que tem muito médico aí maravilhoso. Então é só confiar mesmo, não tem muito pra onde correr, não. E no final dá tudo certo. Então, gente, é isso, resumindo, né? Nem todos os dias a gente tá bem, mas a gente sempre fica com pensamento bom, pensando em coisas boas, né? Fazendo o que a gente gosta, e isso já ajuda a gente bastante, graças a Deus. Olha ali, ó. Atrás, ontem fui na cidade, eu trouxe muita plantinha que tá ali para replantar, eu fico tão feliz. Então, gente, eu quero deixar uma dica para você. Você que tem qualquer tipo de problema, de ansiedade, problema de saúde, gente, procura fazer uma coisa que vocês gostam, um hobby, sei lá, cria um gato, mexa com uma planta, faça um crochê, leia um livro. Alguma coisa que você goste de fazer, que isso vai te ajudar demais. Isso faz muito bem para nossa mente, você se distrair ali com o que você gosta. Eu, sinceramente, eu falo para as pessoas, eu não sei o que seria de mim sem as minhas plantinhas, né? Assim, porque de um tempo para cá, gente, eu tenho enfrentado uma turbulência tão grande na minha vida que, olha, essas plantas, quem não cultiva, não dá importância. Igual há pouco tempo atrás, eu não cultivava planta, achava uma bobagem, mas hoje eu sei a importância. É realmente quem tem um pet, né? Um cachorro, um gato, é, quem não cria, que vê aquele amor, aquela dedicação com o animal, fala assim, nossa, que frescura, um animal. Gente, mas só quem cria sabe. Eu tenho uns cachorros aqui em casa, o Ringo e a Rebeca. Eu não sou de estar com um cachorro dentro de casa, que tá lambendo o cachorro, essas coisas assim, sabe? Mas eu tenho um amor tão grande por eles, eu cuido direitinho, são gordinhos, sabe? Eu alimento eles, tem o lugarzinho deles ficar ali, mas quando tá frio, eu deixo eles ficar aqui na área. Eu cuido muito bem, mas eu gosto deles lá no canto deles e eu no meio, entendeu? Eu no meu. Eu no meio. Então é isso, pessoal. A gente fica muito feliz, né, com o hobby, com o trabalho, porque isso aqui, né,
Esses vídeos que eu gravo é o meu trabalho, tá bom? E isso me faz muito bem, distrai minha mente, é uma correria boa. Às vezes nem sempre eu tenho tempo para responder vocês. Tem aquela questão de internet, quando chove assim fica muito complicado. Hoje mesmo já acabou a energia umas 3 vezes, né? Então é assim, aquela correria que te ocupa a mente e você não tem nem tempo para pensar muito assim, em problema, em doença. Graças a Deus. O trabalho também é uma ótima terapia, tá? Super recomendo. Gente, então é isso. Vou finalizar esse vídeo com vocês. Se, né, parar de chover mais tarde, eu quero gravar um outro vídeo, que é o que eu tava na intenção de gravar hoje. É, lá na roça, ali em cima, a gente tem uma rocinha, plantação de milho e a anta. Não sei se vocês conhecem a anta. Eu acredito que a maioria já viu, nem foi pela televisão. A anta é aquele bicho desse tamanho, parecendo uma vaca, que tá indo na roça comendo tudo lá, gente. Elas mordem as abóboras, elas comem os pés de mandioca, comem os pés de milho. Eu quero ir lá ver, que o Zé eu nem vi. O Zé falou, né, que ela tá comendo. Ele não chegou a ver ela, não, mas sabe porque viu comida e o rastro. Conhece pelo rastro que fica, né, na lama lá. E aí eu vou depois gravar esse vídeo pra vocês. Tá bom, pessoal? E é isso, gente. Fé em Deus, eu vou ficar bem, minha saúde vai ficar bem, vou conseguir controlar, né, contornar essa situação aí. E quanto à bezerrinha que morreu. Paciência, né, gente? A gente não quer perder, mas Deus sabe de todas as coisas. E se ela morreu foi porque tinha que morrer, né, gente? Porque meu esposo deu toda a assistência possível, né? Cuidou com todo cuidado ali, sabe? Mó dedicação. E não conseguiu salvar. Então, paciência, né? E é isso, gente. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E antes de sair desse vídeo, deixa um like aí para fortalecer o canal. Se não é inscrito, se inscreva, ative o sininho das notificações. Um grande abraço e até o próximo vídeo.